the morning when I rise to meet you, in the morning when I lift my eyes, you're the only one I want to cling to. You're the first out on my mind. Let your voices rise, your creation cries, singing on an endless hallelujah. From this moment on, joining heaven song, singing on an endless hallelujah. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're the best part.
Tua graça é a pedra angular. A fé que em nós morreu voltou a respirar quando o seu filho entrou. Fez brilhar por tudo que fez, eu entrego a ti a canção e o meu amor. Jesus, te amo como eu te amo, e para sempre te adorarei. Jesus, te amo como eu te amo, e para sempre te adorarei. Te adorarei. Sobre os teus pés, meu amor, eu entrego e derramo. Sobre os teus pés, meu amor, eu entrego e derramo. Sobre os teus pés, meu amor, eu entrego. Sobre os teus pés, oh, e derramo. Sobre Jesus, te amo como te amo, e para sempre eu te adorarei. Como te amo, oh, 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 e para sempre te adorarei, te adorarei. Boa tarde a todos. Gostaria de uma salva de palmas para os noivos. Lindos. Muito boa tarde. Eu gostaria de fazer uma oração, agradecidos a Deus pela vida de Raabe, de Lucas e de todos vocês que aqui estão. Gostaria que, em nome de Jesus, que aquele que pudesse estendesse as mãos para cá. E nós oremos. Gostaria que, nesse momento, quero convidar a Gilvânia para fazer essa oração. Pedindo a bênção de Deus sobre este casal e sobre esta nova família que se inicia hoje. Boa noite a todos. Oremos. Senhor, Tu és o nosso primeiro convidado. Obrigada, Senhor, porque nós já cremos que Tu estás aqui conosco, Senhor.
e tudo para a honra e glória do Teu nome, Senhor. Queremos abençoar, Senhor, nossos filhos, Senhor, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, que tudo, Senhor, seja conduzido por Ti, Senhor. E queremos, ó Pai, que todos que estão aqui, Senhor, sejam, Senhor, abençoados por Ti, Senhor. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, nós declaramos, Senhor, que Tu és lindo, Senhor, e poderoso, Senhor. Que nada, nada impedirá, Senhor, o Seu agir, Senhor. Porque tudo está no Teu controle, Senhor. Em nome de Jesus, obrigada, Senhor, por este dia, Pai. Amém. Podeis assentar, exceto os noivos. Serei breve, muito rápido. É com muita alegria que nós nos reunimos diante de Deus e de todos vocês, todas as testemunhas que a partir de agora passam a testemunhar esta belíssima cerimônia matrimonial entre Lucas Pizeta, Guimarães Miranda e Raabe Esther Aguiar Gonçalves. Os convidados são parte muito importante, para os Nubanks. Por isso vocês estão aqui, convidados, porque vocês são importantes. É de uma tristeza imensurável quando há uma rejeição do convite que foi feito. A propósito, pelo fato de vocês serem muito importantes, eu quero agradecer em especial aqui a todos vocês. Todos. Sem exceção. Agradecer o Léo. Obrigado, querido. Você me salvou. Ineida, te agradeço, viu, querida? Danilo, obrigado. Pessoas que nos socorreram. Mas é de uma tristeza imensurável, ou seja, quando há uma rejeição no convite feito, porque tudo é preparado com muito carinho. Prova disso, Lucas capítulo 14, versículo 15 ao 24. Eu quero pensar com você rápido, muito rápido. Não vou me alongar. Lucas capítulo 14, versículo 15. Lucas 14, 15. Vai dizer para nós. E ouvindo um dos que estavam com ele à mesa, disse-lhes, bem-aventurado o que comer pão no reino de Deus. Dentro dessa visão, esta é a visão do doutor Lucas, mas Mateus, no capítulo 14, Mateus 22, 14, a visão de Mateus, para nos relatar o que nós vamos pensar junto, a visão de Mateus é alinhada com a visão de Lucas. Então Jesus, tomando a palavra, tornou-lhes a falar-lhes em parábolas, dizendo: o reino dos céus é semelhante a um certo rei que celebrou as bodas de seu filho e enviou seus servos a chamar os convidados para as bodas. E estes não quiseram vir. Não tem como mensurar quando há um convite e há uma rejeição desse convite. Só que a visão de doutor Lucas, a visão de Lucas, ela é mais abrangente, porque Lucas vai dizer a seguinte frase. Lucas vai dizer que, porém, ele disse, um certo homem fez uma grande ceia e convidou muitos à hora da ceia e mandou o seu servo dizer aos convidados: vinde! Tudo já está preparado. Essa é a visão de Lucas. As coisas já estavam prontas. Só que todos
O texto vai dizer que todos, um a um, começaram a excusar-se, dar desculpas para não estar no banquete. E essas desculpas foram as mais esfarrapadas possíveis. Disse-lhe o primeiro: comprei um campo e preciso ir vê-lo. Rogo-te que me hajas por excusado. Desculpe, mas não posso ir, porque eu comprei um campo. O outro disse: comprei 5 juntas de bois e vou experimentá-lo. Rogo que me hajas por excusado. Quem em sua sã consciência compra 5 juntas de boi sem ver? Compra para experimentar depois. Desculpas esfarrapadas. E o outro disse: Casei. E portanto não posso ir. Rogo-me que me haja por excusado. Desculpe. Nenhuma destas desculpas foram convincentes para este rei. A ponto dele declarar que nenhum daqueles que rejeitaram o convite terão a oportunidade de participar da minha ceia. Por isso nós somos gratos a cada um de vocês que estão aqui, por ter aceitado o convite. Só que pensar nesse texto não tem como não lembrar e não apontar para Cristo, aquele que um dia veio a esta terra, aquele que um dia se entregou por nós, sofreu na cruz por nós. E agora ele nos deixa uma promessa, que ele viria outra vez. E ele está preparando todas as coisas para mim e para você, para cada um de nós. E o convite continua sendo feito. A pergunta é: qual serão as desculpas? Rogo-me que me tenha por excusado. Muito me alegra saber, não sei porquê, um pouco antes tive a oportunidade de conversar com Lucas e Raabe. Muito me alegra saber que Lucas e Raabe tiveram a preocupação e o carinho de convidar o Senhor Jesus para ser o primeiro convidado, para ter lugar em excelência. Tiveram essa preocupação de convidar Jesus para fazer parte deste momento especial, mais que especial, por toda uma vida. Eclesiastes capítulo 4, do versículo 12, o sábio vai dizer para nós e vai nos dar uma ideia ao escrever: um homem sozinho, ele pode ser vencido, mas dois conseguem defender-se. Dois conseguem defender-se. Um cordão de 3 dobras não se rompe com facilidade. Não se rompe. Um cordão de 3 dobras não se rompe com facilidade. Deus ainda trabalha com princípios. Primeiro princípio que Deus trabalha: até que a morte nos separe. Deus ainda trabalha com princípios baseado na tua palavra. 1 Coríntios capítulo 13. 1 Coríntios capítulo 13, versículo 1. Deus trabalha com princípios. Segundo princípio: o princípio do amor. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos e não tivesse amor, seria como metal que soa ou como sino que tine. Ainda que tivesse o dom de profecia, conhecesse todos os mistérios, toda a ciência, e não tivesse amor,
Nada disso me aproveitaria. Ainda que eu distribuísse toda a minha fortuna, tudo que eu tivesse possuído e conquistado por um bom tempo, se eu distribuísse isso, toda a minha fortuna, para sustento dos pobres, e ainda que entregasse o meu corpo para ser queimado, e não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. O amor é sofredor. Sofre junto. O amor sofre junto. O amor é benigno. O amor é bom. Vocês vão experimentar. Estão experimentando. O amor é bom. O amor não é invejoso. O amor não trata com leviandade. Não se ensoberbece, não se ensoberbece. Não se porta com indecência, não busca os seus interesses. Não se irrita. Não suspeita mal. Não folga com injustiça, mas folga com a verdade. O amor é especial. Porque tudo sofre. Tudo crê. Tudo espera. Tudo suporta. Você pode contar com Lucas para o que der e vier. Você pode contar com Raabe para o que der e vier. Sabe por quê? Porque o amor não falha. Mas havendo profecias, serão aniquilados. Havendo línguas, cessarão. Havendo ciências, desaparecerá. Porque em parte conhecemos e em parte profetizamos. Mas quando vier o que é perfeito, então em parte o que é, em parte será aniquilado. Quando eu era menino, pensava como menino. E menina, pensava como menina. Falava como menino, discorria como menino. Mas hoje eu sou um homem, hoje eu sou uma mulher. Acabei com as coisas de menino. Porque agora vemos em espelho, em enigma, mas então veremos face a face. Agora conheço em parte, mas então conhecereis como também sou conhecido. Agora, pois, permanece. Coisas importantes que permanecem na nossa vida. Sabe? O fato de vocês estarem aqui. É porque vocês estão dando um passo de amor. Mas além de tudo, um passo de fé. Agora, pois, permanece a fé. Nunca perca o que há de permanecer na vida de vocês. Nunca perca a fé. Nunca perca a esperança. Agora, pois, permanece a fé, a esperança e o amor. Estes três. Mas o maior desses é o amor. Quando Paulo escreve esse texto de 1 Coríntios, ele trata muito bem o amor. Só que a Bíblia Sagrada é ampla de texto para falar sobre o amor, para falar sobre o que vocês seguirão daqui para frente, quais as diretrizes. E a Bíblia vai dizer para você, Lucas, a Bíblia vai dizer para nós que estamos aqui como maridos. Vós, maridos, amai vossas mulheres. Como Cristo amou a igreja. E a si mesmo se entregou por ela. Que amor é esse? Que amor é esse? Este é o amor sacrificial. Amor de reciprocidade. Você confia, entende o ministério.
E ele se entrega. Foi isso que Cristo fez por nós. Cristo nos amou com amor sacrificial. Não é difícil, mulheres. Não é difícil, Rabi. Para uma mulher amada, com esse amor sacrificial. Não é difícil. Esse amor sacrificial que o apóstolo Paulo diz para nós. Esse amor sacrificial que o apóstolo Paulo se refere, não é difícil para a mulher entender que ela está sob missão do seu companheiro. O homem tem uma missão. E as esposas estão sob missão. E não é difícil entender isso. Efésios capítulo 5, versículo 21 e 26. Sujeitai-vos uns aos outros. Entendam que agora Paulo diz: ei, sujeitai-vos uns aos outros. Porque não é fácil. Não é fácil. Mas essa é a recomendação de Paulo. Sujeitai-vos uns aos outros no temor de Deus, em amor. Vós, mulheres, continua Paulo, sujeitai os vossos maridos como ao Senhor, porque o marido é a cabeça da mulher, como Cristo é a cabeça da igreja, sendo Ele próprio o Salvador do corpo. De sorte que assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo sujeitas aos seus maridos. Vós, maridos, vem Paulo recomendar de novo. Amai vossa mulher. A mulher amada. É a mulher que vai entender a palavra que Paulo diz para nós. Vós, maridos, amai vossa mulher, como também Cristo amou a igreja. E a si mesmo se entregou por ela. É o amor de entrega. É intencional que Cristo Jesus fosse o primeiro convidado. Por isso eu fiz uma pergunta a vocês. Vocês lembram? Foi muito intencional. Sabe por quê? Porque nos momentos mais difíceis da vida de vocês, Lucas e Raabe, no momento mais difícil, ele é o único, dentre todos os convidados, dotado de capacidade, poder, para realizar o milagre necessário na hora certa. Cristo, dentre todos os convidados. Foi assim no vilarejo, em Caná da Galileia, onde acontecia uma festa de casamento. Jesus era um dos convidados. Jesus e os seus discípulos. A festa transcorria dentro de uma normalidade. Tudo acontecia normalmente. Até chegar aos ouvidos de Jesus que o vinho havia acabado. Para aquele tempo, faltar o vinho era uma catástrofe. Para aquele tempo, faltar o vinho seria uma desonra. O vinho faltou. Primeiro, o vinho neste contexto, ele tem um símbolo de alegria. Pode faltar muitas coisas na vida de vocês. Muitas. Não pode faltar é a alegria. O vinho da alegria. Jesus, uma vez, como um convidado especial, ele agora toma para si essa responsabilidade. A responsabilidade de não deixar faltar alegria para este novo casal, pelo qual ele estava participando da festa. Ele toma para si essa responsabilidade.
Lucas e Raabe. Nós profetizamos sobre a vida de vocês. Que o vinho da alegria nunca vai faltar sobre a vida de vocês. Nunca vai faltar sobre a família que se inicia. Eu penso assim. Os noivos em Caná da Galiléia devem ter falado. Ufa! Que bom que permitimos que Jesus entrasse na nossa festa. Que bom que convidamos Jesus. Assim os noivos devem ter pensado. Porque no momento em que faltou o vinho, Jesus então providencia e realiza o milagre. Transformação da água em vinho. Coisa difícil, né? Mas ele tem o poder, no momento mais difícil, de realizar o milagre na vida de vocês. Dessa nova família. O vinho tem algumas propriedades especiais. O vinho é curativo. O vinho tem algumas propriedades especiais. A propósito, Timóteo, uma certa vez, estava com um problema estomacal. O apóstolo Paulo recomenda. Um pouquinho de vinho, Timóteo, para tratar esse problema. Sem apologia ao vinho. Mas o vinho é curativo. Trata algumas doenças. Algumas doenças, e o texto, quando Paulo recomenda a Timóteo, vai demonstrar que há algumas doenças interiorizadas em nós. Sabe? Porque tem doença que nós não conseguimos ver. Às vezes nós somos acometidos de algumas doenças, nós podemos ver. Onde está o foco, onde está o mal. Mas existem algumas doenças interiorizadas em nós que nós não conseguimos visualizar. Então o apóstolo Paulo diz a Timóteo, te recomendo um pouco de vinho, porque o vinho é curativo. Depois do grande milagre, o mestre Jesus, depois que ele realiza esse grande milagre, ele agora vai chamar o mestre Sala, que era o responsável para que examinasse o bom vinho. E aí ele vai constatar que aquele era o melhor vinho da festa. O vinho que Jesus havia transformado a água em vinho. Por isso deixará o homem, o seu pai e a sua mãe. E unir-se-á a sua mulher e serão os dois. Uma só carne. E assim já não serão mais dois, mas uma só carne. Esta é a importância da união de vocês. Portanto, saiba de uma coisa. Lucas e Raabe. O que Deus ajuntou. O homem não tem o poder de separar. Feche os olhos de vocês. Eu gostaria de orar. Na sequência, vou convidar o pastor Cleiton, que vai estar conduzindo essa cerimônia, parte dela, e as alianças vão adentrar. Gostaria que vocês, nesse momento, mesmo assentados, agora nós vamos, no começo nós oramos por Raabe, Lucas e todos, mas nesse momento eu gostaria que nós orássemos pela vida de Raabe e de Lucas. Pai, em nome de Jesus, o teu filho amado, nós oramos sobre a vida desta nova família que se inicia, Senhor. Deus, e que o vinho da alegria nunca falte sobre este casal. Pai, em nome de Jesus, nós oramos para que haja uma cumplicidade, uma reciprocidade, um amor muito além daquele amor que talvez possa unir pessoas, mas que o amor do Senhor derramado, ó Deus,
possa fazer parte da vida de Lucas e Raabe todos os dias. Nós profetizamos a bênção e a vitória do Senhor sobre a vida, sobre a família, sobre os filhos que virão. E nós oramos e abençoamos. Em nome de Jesus. Amém e amém. As alianças. Quando estou com você, o tempo voa, quero estar com você a vida toda, compartilhar os nossos planos e que Deus seja o centro de tudo. Só assim nós teremos o nosso final feliz. E quando estou com você, o tempo voa, quero estar com você a vida toda, compartilhar os nossos planos e que Deus seja o centro de tudo. Só assim nós teremos o nosso final feliz. Só assim nós teremos o nosso final feliz. Quero saudar todos na paz do Senhor Jesus. Boa noite, começo de boa noite, da tarde. Dizer da nossa alegria estarmos aqui nesse dia. Pastor Maxwell, Deus abençoe a sua vida. Gilvânia, né? É tão jovem, né? Eu disse que ela é mais nova do que o Pizeta. Eu quero apresentar, são os pais, né, do Lucas Pizeta, pastores, homens de Deus, um sacrifício, vindo lá de longe, veio duas vezes, né? Eu quero agradecer ao pastor pela paciência. Quando esse casamento estava marcado por uma data, mas eu agradecer a Raabe, agradecer o Pizeta pela paciência. Estamos aqui, vivos, glória a Deus. Agradecer também mais uma vez, aproveitando a carona aqui do pastor Maxwell, a todos os convidados, em nome de Jesus, com muita alegria. Nós estamos aqui celebrando esta união, né? Que a partir de hoje vocês se tornarão um só. E tudo aquilo por meio das alianças que Deus tiver para cada um, terá para o outro. O que acontecer com um acontece com o outro. Por quê? Porque vocês são um só. Todas as promessas do Senhor, elas se cumprirão na vida de vocês. Até que a morte pare. E se a morte os separar, a promessa dos dois, Deus cumprirá no que ficar. Eu creio assim. Quem crê, diga amém. Louvado seja Deus, porque a aliança que hoje está aqui é um símbolo de uma relação sem fim, que vai até a eternidade, minha filha. Você jamais deixará de ser a minha caçulinha. Mas entendo que o que Deus tem para vocês de hoje em diante é com vocês. Mas sabendo que pode contar conosco, com os pais, as suas mães, pode contar. Continuaremos juntos em oração, na mesma missão, que é tudo aquilo que o pastor falou, adorar ao Senhor. Trazer Jesus para o centro desta união. Eu tenho a mesma coisa que eu digo que você é caçula, eu digo para as minhas primogênitas, que elas sempre serão minhas primogênitas, eu digo para a Lorraine, que ela sempre será do meio, que estará no meio de todas as coisas, e por aí vai. Orei muito a Deus, pedindo ao Senhor que, quando mandassem homens para as minhas filhas, mandassem varões de Deus. E eu fico feliz que hoje eu tenho esses varões de Deus do lado das minhas filhas.
Glória a Deus. Todo pai quer dizer isso, né? Eu como pastor aqui também estou aproveitando, né? O pastor não aproveitou um pouquinho, mas eu também vou aproveitar. E existem no céu, existem dois tipos de aliança na Bíblia. Tem a aliança condicional, aquela que ela é condicionada para que o homem cumpra a sua parte. E a incondicional, que é aquela aliança de Deus com o homem, dando a graça, a salvação, a restauração, tudo que ele dá pela graça. E ele não falha na sua aliança. Então, minha filha, que vocês até a eternidade vivam. Agora, sabendo o seguinte, terá o vinho da alegria, mas terão momentos que, se vier tristeza, é aí que vocês têm que se segurar mais. É aí que as experiências vão vindo. Hoje eu amo minha esposa mais do que nunca. E cada dia ela fica mais bonita. Eu vou enxergando. Isso tem que ser assim. Quanto mais o tempo passa, mais vai ficando bom. Como diz o matuto. Mais vai ficando melhor. Quando tem pessoas que não suportam. Quando vem uma tempestade, acha que... ah, não. É na tempestade que nós temos que nos firmar mais e mais. É aí que a grande coluna que já foi citada hoje, que a não cairá, porque se juntou, se fortaleceu. E que Deus abençoe a vida de vocês. A missionária Michele vai estar orando e consagrando essas alianças. E eu queria pedir agora a permissão para que vocês ficassem de pé, apontem suas mãos para cá, fazer... Cumprimenta a igreja com a paz do Senhor. Glória a Deus. Senhor, nós queremos te louvar, te adorar, bendizer o teu nome. Queremos nesse momento, Senhor, consagrar essas alianças a ti, Senhor, como símbolo desse casamento, como símbolo, Senhor, desse amor. Deus, que a cada dia venha fluir, Senhor, o amor nesse casamento, nessa união. E que através desta aliança, Senhor, como símbolo, o Senhor venha fazer aquilo que propõe, Senhor, nos corações dos teus filhos e a tua vontade na vida deles, Pai. Nós consagramos essas alianças a ti, Senhor. Como a tua igreja que está aqui agora, que tem autoridade. Como a tua igreja que está aqui, Senhor, a qual as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Na autoridade do nome de Jesus, nós consagramos essa aliança ao Senhor. Em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sim. Deixa eu passar aqui. Abre. Olha no olho do Lucas. De frente. De frente. Pega o dedo da mão direita. Isso. Olha no olho dele. Esquerda. Lucas Piseita, com esta aliança, eu te tomo como meu marido, meu esposo. Prometo honrá-lo, respeitá-lo, até que a morte separe. Nada. Ave, Esther.
Calma, deixa eu falar de novo. Raabe Esther, com essa aliança, eu te tomo por minha esposa. Prometo honrá-la, respeitá-la, amá-la. Cuidarei de você, até que a morte o separe. Foi forte. Foi forte. Amém. Quero convidar aqui o evangelista Reginaldo, que é um tio da Raabe, que desde pequenininha, ali, ensinando na escola bíblica dominical, tudo. Depois pegou uma pontinha com o Visita. E é, faz parte da nossa família. Boa tarde a todos. A paz do Senhor Jesus. Esse é o dia que o Senhor está marcando a nossa vida, principalmente a vida de Lucas Pizeta, esse homem doido para o Jesus, e também da minha Raabe. Vamos nesse momento, quero convidar todos os ministros, por gentileza, que estiverem aqui. Pastor Josinaldo, Pastor Evandro, Evangelista Sandro, Thales, Pastor, nosso pastor presidente Eliseu Virgínio, por gentileza, Pastor Sérgio, se aproximem, Pastora Tânia, todos os ministros, né? Os noivos vão aqui se ajoelhar e nós vamos, Pastora Nazilde, amém. Pastor Maxwell, sua digníssima esposa, já está aqui. Nós vamos estender as nossas mãos sobre os noivos e vamos estar... É poder, viu, Lucas? Vamos levantar as nossas mãos e estar abençoando esse casal. Querido Senhor, Pai amado, nesse momento nós queremos louvar ao Senhor por esse momento precioso. Queremos te louvar, Senhor, pela vida do Lucas Pizeta e da Raabe Esther. Obrigado, Deus, porque o Senhor tem cuidado e nesse momento o Senhor tem permitido que eles sejam unidos mediante toda a tua igreja e as testemunhas, Senhor. Nós queremos, ó Pai, declarar a tua bênção sobre a vida deles. Eu quero orar também que o Senhor esteja ministrando na vida do Lucas Pizeta e que ele esteja nesse momento disposto a amar a qualquer custo a sua esposa. Que ele esteja disposto, Senhor, a priorizar a sua esposa acima de todas as coisas aqui nessa terra. Oh Deus, eu também quero orar ao Senhor pela vida de Raabe Esther. Que ela compreenda que o Senhor nesse momento está selando essa união e que ela esteja disposta a servir ao Senhor e sendo submissa, respeitando o seu esposo até que a morte o separe. Em nome de Jesus, amém. Agora, nesse momento, nós vamos ouvir os votos dos noivos. Iniciando por Raabe. Amém. Ai... Meu bem, finalmente esse dia tão sonhado chegou. E isso só confirma a palavra do Senhor que está em Números 23, 19, que diz: Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Acaso ele fala e deixa de agir? Acaso promete e deixa de cumprir?
Estar vivendo tudo isso é o cumprimento das promessas do Senhor feitas a nós. Estamos aqui provando do cuidado e da fidelidade dele. Nos nossos planos, isso tudo era para estar acontecendo no dia 6 de novembro. Mas devido às circunstâncias... o casamento precisou ser adiado. No momento, eu não entendia nada. Tive dias de tristeza, preocupação e dias de muito choro. Perguntei por que isso estava acontecendo e orei para saber o que Deus queria falar com tudo isso. Mas mesmo sem entender, descansei meu coração e entendi mais uma vez que é Ele quem comanda nossas vidas. Ele quer o melhor para nós e hoje eu posso entender que Ele preparou muito além do que eu pedia. Ele cuidou de cada detalhe e mostrou sua graça soberana. Então eu ainda não posso começar a fazer os meus votos a você, sem antes fazer os meus votos àquele que cuida de mim desde sempre, que curou meu coração e tirou de mim o pensamento de que eu nunca ia casar porque não amaria alguém o suficiente para passar o resto da vida. E colocou em mim um desejo de ter uma família. Meu bem, que a gente nunca se esqueça que essa aliança que estamos fazendo hoje não é só entre eu e você, mas também é uma aliança com o noivo mais importante. Aquele que já está preparando o casamento mais lindo de todos. Senhor, obrigada pela tua fidelidade. E eu te prometo que essa união que se inicia aqui hoje será para refletir o teu amor através de nossas vidas. Eu prometo que viveremos para fazer o teu nome conhecido entre todas as nações que nós iremos pisar. Eu prometo que os nossos filhos e os filhos dos nossos filhos serão como flechas em tuas mãos. Eu declaro que somente tu tens poder sobre a nossa família e que nós viveremos para tua glória. Agora sim, meu bem. Posso começar a falar sobre o homem que eu escolhi para viver o resto da vida. Obrigada. Meu bem, quem diria que aqueles amigos que compartilhavam suas experiências amorosas, que já conheciam até os piores defeitos um do outro, que se tratavam como dois irmãos e que sempre respondiam, não, nada a ver, quando alguém falava, vocês ainda vão casar. Hoje estariam aqui, nesse altar, casando. Tanto eu como você negamos muitas vezes para nós mesmos a possibilidade de ficarmos juntos um dia. Mas por mais incrível que pareça, no fundo do meu coração, eu sentia que poderia ser você o amor da minha vida. E foi isso que aconteceu. Depois de ter tentado encaixar algumas peças no meu quebra-cabeça, finalmente encontrei a peça certa, que já estava ali por perto, e eu só não percebia. Quando disse sim pra você, foi... porque eu sabia que valeria a pena te entregar o meu coração, porque você saberia cuidar dele. E hoje eu te dou o meu sim mais uma vez. Eu te amo com todas as minhas forças. Sabe por quê? Porque você conheceu as minhas feridas, meus traumas, e soube lidar com eles. Porque você me diz que eu sou linda do jeito que sou. Isso me faz esquecer as minhas maiores inseguranças. Porque com você eu posso ser exatamente do jeito que sou. Porque no meio de uma crise de ansiedade, falar com você é o que me acalma. E quando me sinto mal, eu só preciso de um abraço seu ou simplesmente da sua presença perto de mim, que eu já me tranquilizo. Porque o seu jeito de adorar a Deus me inspira a mergulhar mais profundo na presença dele. Porque eu sei que você vai ser o melhor pai para os nossos filhos. Porque o nosso abraço se encaixa perfeitamente. Porque você é o dono do sorriso mais lindo do mundo. Meu bem, hoje, diante dessas pessoas tão especiais, eu não posso te prometer fazer as melhores comidas. Mas o que te garanto é que para sempre irei te honrar e te respeitar, ser a sua maior apoiadora, ser o seu ombro amigo
Irei cuidar de você e ser sempre fiel. E de hoje em diante, estarei ao seu lado até o meu último suspiro. Eu já beijo, eu posso beijar a testa? Eu posso dar um abraço, beijar a testa? A testa. É tarde ainda, né? Primeiro quero agradecer a presença de todos. Dizer que meu amor tá gato, hein? Rapaz. Vamos lá. Boa tarde a todos. Boa tarde, meu amor. Quero dizer, começar dizendo que eu te amo. Que bom que você veio, né? Pensei em 1 milhão de coisas para iniciar meus votos. Pensei em cantar. Pensei em olhar na internet algumas inspirações. Pensei em fazer uma dancinha, aquelas que estão famosas agora, né? Pensei em simplesmente dizer eu te amo e tamo junto. Mas com toda certeza você iria me olhar e dizer, sério, é só isso mesmo? Enfim, pensei em muitas coisas. Sério, minha cabeça estava explodindo. E aqui agora, com esse monte de gente me olhando, nu, meu coração tá a mil. Mas não sei como iniciar esse voto. Calma aí. Mas como não sei como iniciar esse voto, vou afirmar que hoje é o dia mais importante das nossas vidas. Não é simplesmente porque nos reunimos com os nossos convidados, mas porque iniciamos uma nova família. E você sabe, né? Deus ama a família. Então eu creio que Ele está muito feliz. E crendo nisso, eu fico ainda mais feliz em estar fazendo a vontade dEle. Nunca pensei na minha vida que um dia eu sairia da minha casa lá de Cachoeiro, do Itapemirim, no Espírito Santo, para encontrar a mulher da minha vida, aqui em Pernambuco. Como as coisas de Deus são loucas, né? Tão loucas que Ele disse que devemos amar, que eu devo amar a minha esposa como Cristo amou a igreja. E como Cristo amou a igreja? Se tem aqui alguém hoje que não sabe, eu vou explicar. Cristo, ele foi pregado em uma cruz. E antes disso, tomou uma surra com várias ferramentas que fizeram feridas gigantescas em seu corpo. Enquanto ele apanhava, os soldados que o batiam se divertiam tirando onda com a cara dele. Em sua cabeça, colocaram a coroa de espinho para zombar, dizendo que ele era o rei dos judeus. Mas ao invés de ser algo de reverência, essa coroa o feria com seus espinhos. Ele caminhou segurando a sua morte por cerca de 400 metros. Foi pregado na cruz e a cruz foi elevada com ele preso nela. E por fim, ele foi furado com a lança que atingiu seu pulmão. E perdendo um ar, ele morreu por nós, para nos salvar dos pecados. E agora ele diz que devemos amar. Agora ele me diz que eu devo amar a minha esposa assim, dessa mesma forma. Fácil, né? Não. Não é fácil morrer por alguém. Mas quando você tem amor, um amor que é paciente, que é bondoso, aquele que não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata e não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor, aquele que não se alegra com a justiça, mas se alegra com a verdade, que tudo sofre, que tudo
crê, tudo espera e tudo suporta. Você consegue morrer por alguém. E hoje, eu afirmo para você, meu amor, assim como Ruth disse a Noemi, não me proíba de ir com você. Nem me peça para abandoná-la. Onde você for, eu irei. E onde morar, eu também morarei. O seu povo será o meu povo e o seu Deus será o meu Deus. Onde você morrer, eu morrerei também e ali serei sepultado. Que o Senhor me castigue, que o Senhor me castigue, que o Senhor me castigue. Se qualquer coisa, a não ser a morte, me separar de você. Por fim, para o nosso futuro, que eu tenho certeza que será incrível, prometo te fazer a mulher mais feliz deste mundo. Porque apesar de estar muito feliz com isso tudo aqui, com o nosso casamento, calma. Vamos voltar. Porque apesar de estar muito feliz me casando com você, não estou me casando para ser feliz, e sim para te fazer feliz. Essa é a minha maior missão. Serei um esposo dedicado a você. E os nossos filhos, darei a minha vida. E a você também. Então, em qualquer momento, em qualquer situação, quero te prometer que estarei ao seu lado, custe o que custar. Te amo para sempre, até a eternidade. Que lindo. É emocionante, né, gente? Toda essa festa, tudo que foi preparado pelos noivos, se dá ao trabalho de pessoas muito especiais. Nós não poderíamos deixar de mencionar e louvar a Deus pela vida dos pais dos noivos. Porque hoje, mais do que nunca, porque os filhos são como uma flecha na mão do arqueiro ou de um guerreiro. Então, os pais do Lucas Pizeto, o pastor Maxwell, a sua esposa, os pais de Rabi Estel, o pastor Clayton e a missionária Michele, vocês hoje, nesse momento, estão colocando no altar do Senhor, estão lançando essa flecha. E a partir de agora, eles vão tomar a direção baseado em tudo aquilo que vocês ensinaram, que vocês oraram, que vocês sonharam e colocaram nas mãos do Senhor. Então não poderia deixar de dar essa oportunidade aos pais para estarem abençoando os noivos nesse momento. Que o Senhor te abençoe e faça brilhar seu rosto em ti e conceda sua graça e te dê paz. Amém. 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 Amém.
ti a bênção e faça brilhar seu rosto em ti e conceda sua graça e te dê paz. Amém. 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 Se derrame até mil gerações, tua família, os seus filhos e os filhos dos seus filhos, que a bênção se derrame até mil gerações, tua família e seus filhos e os filhos dos seus filhos, que a bênção se derrame gerações, tua família e teus filhos e os filhos dos teus filhos, que a bênção se derrame até mil gerações, tua família e teus filhos e os filhos dos teus filhos, sua presença te acompanhe por detrás, por diante, do teu lado e em ti, é contigo, é por ti, e de dia e de noite, tua entrada e saída, em teu riso, em teu choro, é contigo, é por ti, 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 é contigo. Amém, glória a Deus. Diante de tudo que aconteceu aqui, só me resta dizer: Izeta, você aceita Raabe Esther como sua legítima esposa? Cadê o... Sim! Raabe, você aceita Lucas Pizeta como seu esposo? Sim! Então, depois de tudo isso, eu vou declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva. Mais um. Muito não, viu? Vá na paz. Meus cumprimentos. Vamos tirar umas fotos rapidinho aqui. Oh,
her eyes make stars look like they know shining. Her hair, her purple, her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that her is so icy. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. Cause girl, you're amazing, just the way you are. Her lips, I could kiss them all day, she is left me. Her laugh, she hates, but I think so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, I never ask her to change. It's perfect, quite a searching for her to stay the same. So, don't ever bother asking if you look okay. No, I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. Cause girl, you're amazing, just the way you are. The way you are. Agora sem BG, agora que é pra depois botar o BG. Sem BG agora. Aí a Rabi vai botar o BG do mistério. É, vai. Vai, Rabi. É pra tocar de novo. Vai tocar de novo? Sem BG. Ah, tá, tchau. BG até o meio. Pra ver se tem. É, vai lá, até no meio. Vai andando. Não, sem música. Vai com Deus. Vai com. Vai-se embora. Era melhor deixar o drone aí pegar essa saída deles. Não, mas aí pegava lá, porque o fotógrafo tá lá. O fotógrafo podia ser mais lá na frente. Eu vou fazer, mas eu queria que o drone pegasse, mas tudo bem. Bora. Mas se o fotógrafo estiver no meio, acabou, né? Aí, ó. Vai. Vai, Rabi. Rabi e Piseta. O Senhor faça resplandecer sobre vocês o rosto e vos dê a paz.
viva feliz eternamente. Vai na bênção. Agora pode vir para tirar foto perto aqui, rapaz. Agora. Aí. Agora é só figurante aqui, viu, irmão? Já passou, já casou, acabou. Bora. A paz do Senhor Jesus para vocês. Rádio Mais Vida 97,1. A paz do Senhor para todo mundo, gente. Agora posso... Solta o som, DJ.